E a questão da qualidade de vida do povo, porque não é possível que o Brasil seja o país que tem o maior rebanho de gado do mundo, que o Brasil seja o Brasil o maior produtor de proteína animal do mundo, que o povo pobre não possa comprar carne. Não é possível. Não é possível que o povo não possa comprar 1 quilo de filé mignon, 1 quilo de contrafilé, 1 quilo de alcatra, que não possa comprar uma picanha ou uma costela para fazer um churrasco, ou uma carne de frango ou uma carne de porco, porque tá cara, porque o Brasil tem que exportar tudo, pouco se lixando para o hábito alimentar do povo brasileiro. É importante lembrar que mesmo o povo pobre, mais pobre, tem o hábito de comer carne nesse país, se a carne estiver barata, obviamente. É por isso que eu tenho orgulho, pro povo fazer uma comparação. No meu tempo de governo, acho que essas coisas vão permitindo que o nosso povo acorde.